Boa noite. Lei orçamentária anual recebe 72 emendas impositivas. Está em torno de 400 mil por vereador, totalizando quase 9 milhões, onde o Poder Executivo tem que repassar esse valor aonde os vereadores fizerem o direcionamento correto. 9 sugestões foram protocoladas pelo vereador Tadeu Trindade. Uma que eu acho que é das fundamentais é o sistema de vídeo monitoramento na área rural do nosso município. A CISA promove palestra com o secretário do Desenvolvimento do Estado. Tranquilamente, foi autorizado este ano em torno de R$1 bilhão de incentivos. A peça orçamentária municipal de quase R$830 milhões está no Legislativo. Ela estima a receita e autoriza a despesa para o próximo ano. Neste momento, a Comissão de Finanças analisa as emendas que foram protocoladas ao projeto de lei. No município nós temos direito a 1,2% do orçamento do município, dividido entre o total de vereadores, para ser direcionado aonde os vereadores desejam. Sendo que 50% desses valores devem ser direcionados para a área da saúde e os outros 50% destinados aonde o vereador desejar. Pode destinar 100% para a área da saúde? Pode. Não pode destinar 100% para outras áreas sem ser a saúde. 212 mil para a área da saúde e 212 mil para outras áreas qual o vereador deve destinar. Está em torno de 400 mil por vereador, totalizando quase 9 milhões, onde o Poder Executivo tem que repassar esse valor aonde os vereadores fizerem o direcionamento correto. Quebrando também um grande paradoxo que todos impedem, é a consequência que tem essas emendas. Muitas vezes o vereador tem o desejo de quero adquirir um veículo para a Secretaria de Obras, mas o valor desse veículo ultrapassa esse valor qual ele tem direito. Esse ano são em torno de 210 mil reais por vereador. Então ele vai querer destinar um veículo, esse valor, para a compra de um veículo que custa mais de 400 mil? Com certeza não dá. Então essa emenda ela vem vetada do Poder Executivo, sendo assim o vereador não tem o seu pedido realizado. E cabe também à Comissão de Finanças, qual sou presidente, fui relator do projeto, e estamos nesse exato momento fazendo as subemendas, e assim com o intuito de que nenhuma seja vetada e os vereadores possam diretamente atuar sobre o orçamento do município, pois eles são o elo mais direto do poder público com a população. Ao total, a LOA recebeu 72 emendas impositivas, 9 de autoria do vereador Tadeu Trindade. Ele é o autor do maior número de sugestões. Uma que eu acho que é das fundamentais é o sistema de vídeo monitoramento na área rural do nosso município. Então, acho que a implementação do sistema de vídeo monitoramento na área rural irá coibir em muito, né, o número de abigeatários que vão até o interior, né, cometer esse tipo de crime. E também para que as pessoas que cometam crimes na área urbana, elas possam não se evadir pela área rural sem que as forças de segurança então possam acompanhá-las então através do vídeo monitoramento. E já temos hoje o espelhamento então do município para a Polícia Civil e para a Brigada Militar, então isso acho que irá contribuir muito com a nossa segurança do município. E também a reforma e nos postos de saúde no interior também na área rural. E aí cito como alguns deles então o Pulador, Bela Vista e Capinzal, né? Alguns postos de saúde que estão praticamente abandonados aí nesses locais. E aí, para fechar, pode-se dizer assim, né? A gente fez a indicação então para um ônibus para atendimento das pessoas nos bairros. Esse ônibus para atendimento de urgência, para que as pessoas então descentralizem aquele atendimento então nos hospitais e postos de saúde, que esse ônibus possa ir até as áreas de maior vulnerabilidade do município para serem atendidos. E nós teríamos então atendimento odontológico, pediátrico e também de clínica geral. Então eu acho que a gente quer contribuir então com o executivo nas indicações dessas demandas para a nossa comunidade. Já o vereador Wilson Liu apresentou 2 emendas à peça orçamentária. As sugestões da bancada do PSB contemplam o Hospital Municipal e a inclusão social. Fizemos e discutimos com o vereador Michel, que é da nossa bancada, e fizemos como bancada uma emenda, portanto destinando dá praticamente R$500 mil para o Hospital Municipal, para a aquisição de equipamentos para, de fato, o atendimento à população lá ser sempre melhorado, sempre ser mais qualificado.
E os outros 50% das emendas impositivas, nós sentamos, então o vereador Wilson sentou com o secretário Saúl Spinelli, da Assistência Social, vista a grande experiência que nós tivemos lá e a grande demanda e a grande necessidade, então definimos para qualificação de pais de família ou responsáveis por família, que pode ser mães, e buscando a sua emancipação. Então colocamos na rubrica onde lá consta também o grande projeto que o município tem, o grande programa, que é de inclusão com renda, que é o PAC. Então esses trabalhadores e trabalhadoras, nós entendemos que haverá um grande incremento e aí a secretaria atende. Em vez de nós darmos sacolas econômicas, nós colocamos as famílias no programa, elas dão contrapartida para o município e elas vão se emancipando, tendo dignidade. Então, nós achamos isso extremamente importante e fizemos esta destinação. Cláudio Rufa Soldá é o autor de 4 emendas. O parlamentar destinou pouco mais de R$400 mil para diferentes áreas. Para a farmácia 24 horas que ele fez a farmácia 24 horas, que está dando muito resultado, é importante o prefeito Pedro Almeida, que fez essa, nós fizemos a indicação, e o Indiomar, está sendo beneficiado por muitas pessoas. Então, eu fiz uma emenda de R$112.857 mil para a farmácia 24 horas. E para o Bebê Meu Tesouro, também, que foi um propósito meu, lá no primeiro mandato, eu fiz R$100 mil. Para compra de materiais, aquisição de materiais, que é importante, né? Como está retomando, no primeiro mandato lá, foi sucesso. No segundo deu uma parada, no terceiro, agora o Pedro Almeida resolveu que vai abrir o Bebê Meu Tesouro. Então, ajudar com R$100 mil para a compra dos materiais. Também destinei R$92.857 para a castração animal. Eu acho que tem que ser muito importante, porque o que tem de animais perdidos e estão cada vez mais aumentando, então acho que é uma boa causa e as pessoas também têm que ter um olhar para os animais. Então fiz esse valor. E 120 mil eu fiz para o fechamento da UBS da Santana da Pedreira, que fica lá no meu bairro, que ela é aberta. E a população lá disse, ah, que bom que se fechasse, é um lugar tão bonito. E sabe que a gente fica preocupado, muitos vão lá, que é aberto, sorte que são pessoas de bem lá ainda. Mas assim mesmo, seria muito importante fazer o fechamento. Falei lá com a enfermeira-chefe, falei só, ah, que bom se pudesse fechar. Então fiz essas 4 emendas e espero que o prefeito Pedro Almeida entenda essas emendas, que é um trabalho que venho lutando desde o meu primeiro mandato. E na tribuna, o vereador Altamir dos Santos falou das emendas protocoladas pelo seu gabinete. A nossa escola Guaraci Barroso Marinho tem aproximadamente 30 anos e o bairro cresceu muito, onde muitos alunos estão estudando fora daquela comunidade, onde fica muito longe de outros bairros. Então, destinamos lá R$132 mil para que seja construído 2 salas de aula. Também, este humilde vereador destinou R$70 mil para a capela mortuária do bairro José Alexandre Zac, onde a nossa capela mortuária é muito pequena. Aquela comunidade lá tem mais de 10 mil habitantes e dentro disso essa verba ela não vai trazer uma grande melhoria, que vai ser um grande aumento, mas sim dentro da justificativa ali diz certinho o que a gente pode fazer, um grande trabalho com esses R$70 mil na capela mortuária do bairro José Alexandre Zac. Também a nossa ESF e UBS do bairro Zac, onde destinamos R$140 mil para algumas melhorias, alguns equipamentos solicitados e reivindicados pelos funcionários que lá trabalham. O presidente da comissão também pode fazer sugestões ao projeto de lei. Gil Krug protocolou 3 emendas. Eu destinei 50% da minha emenda da área da saúde para o hospital municipal, com um hospital que vai ter atendimento especial também para as crianças, qual é uma área muito importante e está em constante reforma. Então esse valor com certeza tem um auxílio muito grande, assim como já busquei diversas emendas com o deputado Derlei de Deus, qual destinou um valor
bem conveniente para o hospital, assim como outros vereadores buscaram recursos para o hospital, para, se Deus quiser, logo concluirmos essa obra, e assim desafogar os outros dois hospitais para o Espaço Fundo, sendo uma metrópole da região norte, é um ponto de referência de saúde em nosso estado. E então, considero eu que é muito importante essa destinação para o hospital. E outra área, qual destinei também parte das minhas emendas impositivas, foi para a castração dos animais, qual é uma causa que vem crescendo dentro da Câmara. Temos o nosso representante, Rafael Colucci, qual também vem junto, somando forças, pois é uma causa quais abraçamos, e com certeza achamos algo necessário. E assim, pois é uma questão de digamos que algo social para a comunidade de grande valia. E depois do intervalo, o secretário estadual do Desenvolvimento conversa com empresários em Passo Fundo. Carta aberta de mãe para mãe. Ser mãe de um bebê é também conhecer um amor incondicional. É ter sono leve, pálpebras pesadas. É descobrir um novo nível de cansaço, mas também de afeto. É sorrir junto, chorar junto e tirar soneca junto. É amamentar, cuidar, preocupar, suspirar e suspirar de novo, só que de outro jeito. E depois de tudo isso, mesmo durante a pandemia, ainda ajudar outras mães com bebês prematuros em UTIs neonatais e que precisam de leite materno para se recuperar. Esse agradecimento em forma de carta é para você. Que doa esperança. Um grande gesto que pode salvar a vida de quem mais precisa. Se você pode, doe leite materno. Qualquer quantidade doada faz toda a diferença. Ministério da Saúde, Governo Federal. Ah, não vai dar nada, meu. É só chegar. A galera tá toda aqui, ó. Ah, larga de ser trouxa e vem, meu. Tá. Tô indo então. Pra quem achava que não ia dar nada, infelizmente deu. Estamos no pior momento da pandemia. Por isso, redobre os cuidados. E principalmente, não te aglomera. Na última quarta-feira, o secretário de Desenvolvimento do Estado, Edson Brum, esteve em Passo Fundo e conversou com empresários. Na ocasião, foram apresentados os programas de financiamentos e linhas de créditos do governo. O evento promovido pela ACISA foi realizado no auditório do CPEV. Palestrante do evento promovido pela ACISA na última quarta-feira, o secretário do Desenvolvimento Econômico do Estado, Edson Brum, falou sobre a retomada econômica no Rio Grande do Sul pós-pandemia e os investimentos feitos pelo governo estadual. Na realidade, nós não temos teto. Porque o governo do estado, no caso do Fundo Open, ele não coloca dinheiro. Ele só abre mão daquilo que será gerado a mais de impostos. E que é uma diferença muito grande para as indústrias. Mas, tranquilamente, foi autorizado este ano em torno de R$1 bilhão de incentivos. O secretário também destacou quais são os setores beneficiados com os programas econômicos criados pelo governo estadual e quantificou o número de empresas beneficiadas, incluindo em Passo Fundo. O Fundo Open, especialmente para a indústria. Já no e-commerce, aí entra a venda por web, né, pela internet, o comércio também. Em torno de 35, 36, mas nós fecharemos em torno de 130 indústrias até o final do ano. Tem em apreciação neste momento. Então tem umas que daqui a pouquinho podem ser aprovadas, né, o valor que eles querem de incentivo. Mas tem investimentos pesados para acontecer aqui, com indústria daqui, e que o anúncio deverá ser feito em breve com o governador junto. Em números, Edson Brum evidenciou o saldo positivo resultante do investimento estadual e concluiu falando sobre as melhorias realizadas pelo governo nos incentivos econômicos. Muito positivo. Foram criados este ano, até agora, mais de 117 mil novas empresas do Rio Grande do Sul. Se tu colocasse que fecharam, essas que foram criadas têm um saldo positivo de 117 mil. Já foi criado mais de 132 mil novos empregos de carteira assinada no Rio Grande do Sul.
e o PIB gaúcho está crescendo duas vezes mais que o PIB nacional. Isso demonstra que as políticas públicas implantadas por determinação do governador Eduardo Leite têm dado certo aqui. E nós estamos tentando tirar obstáculos do empreendedor. Hoje é melhor empreender no Rio Grande do Sul do que em Santa Catarina, por exemplo. Então isso é muito bom para nós. O Fundo Open ele já existe há muitos anos. Ele foi destacado quando nós atraímos a GM, lá no governo Brito. Mas houve modernizações deles em vários governos, inclusive agora em maio, quando nós desburocratizamos ele, encurtamos o prazo para iniciar o benefício do industrial, então a gente facilitou, mas é um instrumento que mais atrai empresas para o Rio Grande do Sul. O presidente da CISA, Cássio Gonçalves, falou sobre o papel da entidade em promover o evento em Passo Fundo e aproximar o secretário do município. A CISA é uma entidade regional, né? A gente tem uma atuação regional muito forte. E fazer essa relação com o governo do estado, descentralizando o governo, trazendo para Passo Fundo, trazendo para próximo do empresariado, que é quem realmente fomenta, né, quem gera riqueza para o estado, é um papel fundamental que a CISA trouxe, né, de trazer o secretário de desenvolvimento, Edson Brum, para poder aproximar, esclarecer muitas dúvidas que a gente tinha para essa retomada, o plano do governo Eduardo Leite, qual seria, né, para a retomada, os programas, incentivos que eles têm, e também a CISA poder apresentar as demandas que a nossa cidade necessita, né, que a classe empresarial precisa, principalmente o pequeno empresário, que precisa de fomento, precisa de incentivo para empreender. Ele empreendendo, ele vai gerar receita, vai gerar renda e emprego aqui para a nossa cidade. O dirigente também destacou a importância da ação para os empresários e a economia passofundense. Para os empresários é uma oportunidade de aproximar do Estado, né, ver os programas que existem e trazer para a sua realidade. Né? A gente tem grandes indústrias aqui na nossa cidade que podem se beneficiar desses programas, assim como outras empresas do segmento de educação, o segmento de saúde também, né, e também o pequeno empresário, que tem incentivos para que ele consiga, né, ou conseguisse sobreviver durante essa pandemia, um momento de fechamento de indústrias e tudo mais. Representando o Legislativo, a vice-presidente da Câmara de Vereadores, Janaína Portela, esteve presente no evento prestigiando o secretário. À TV Câmara, a parlamentar falou sobre a importância dos programas econômicos para o município. A palestra de hoje pelo secretário Edson Brum nos trouxe muitas informações. O projeto do governo do estado está muito atualizado com programas de inovação, de linhas de crédito e, como agora nós conversávamos num círculo menor, a informação muitas vezes ela não chega ao microempreendedor, ao pequeno empreendedor. E nós, como Câmara de Vereadores, temos a responsabilidade de levar a conhecimento de nossa comunidade as facilitações que existem e que estão aí os projetos apresentados e tomara que eles assim sejam efetivos para trazer efetivamente a retomada da economia, a alavanca e que nosso comércio local, serviços e toda a indústria de Passo Fundo possa sim retomar com força esse momento tão importante e esperado para Passo Fundo. Janaína Portela citou ainda como o Poder Legislativo pode aprimorar os serviços e investimentos para o desenvolvimento municipal. Nós podemos aprimorar fazendo estudos locais, também acompanhando os desenvolvimentos que estão ocorrendo no estado e alinhando com a comunidade local, com os empreendedores, os pequenos, toda a informação possível e projetos locais que, participando desses eventos, nós temos possibilidade de visualização de como buscar intermediar no plano local também projetos dessa magnitude. Também presente no evento, o vice-prefeito de Passo Fundo, João Pedro Nunes, explicou de que maneira políticas de investimento apresentadas pelo secretário Edson Brum podem ser implementadas na cidade. A presença do secretário de Desenvolvimento Econômico do Estado, ele traz também o compromisso com a informação, a questão dos financiamentos, o aquecimento do desenvolvimento econômico da nossa cidade, de nossa região, e oportunizar aos nossos empresários, médios, pequenos empresários, grandes empresários, que possam ter a possibilidade de financiamentos, apoio do governo do estado através de financiamentos para gerar mais emprego para os nossos passofundenses e também para a região. Eu acho que a principal política pública que constrói uma sociedade é o empreendedorismo que gera o trabalho e o emprego.
né? É uma das principais fontes que gera parceria entre a iniciativa privada e o poder público, é a geração de emprego e renda. Então, portanto, o poder público tem que estar sempre fomentando ao lado de quem gera emprego, que são os nossos empresários, os nossos empreendedores. Citado pelo secretário durante a palestra, o deputado estadual Matheus Vespe contribuiu para a realização do evento. Na ocasião, o parlamentar destacou algumas ações do mandato e os benefícios dos programas estaduais para os municípios, sobretudo Passo Fundo. Eu acho que é importante trazer o secretário aqui para mostrar tantas coisas positivas, notícias boas mesmo para o desenvolvimento econômico, para a comunidade de Passo Fundo. Fui muito criticado, sabe, nos primeiros 2 anos de governo, quando nós trabalhávamos na reforma da Previdência, na reforma administrativa, e muitas pessoas diziam, poxa, o deputado não circula em Passo Fundo ou está distante lá em Porto Alegre, mas na verdade, agora as pessoas conseguem compreender o porquê, porque foi necessário um grande esforço de articular junto ao governo do Estado reformas muito duras, difíceis de serem aprovadas, porque são difíceis de serem compreendidas, cortes de muitos privilégios, isso demandou tempo, demandou trabalho, articulação política, muito diálogo, e nós conseguimos fazer isso juntamente com o governador Eduardo Leite, com outros parlamentares, é claro. Eu, como líder da bancada do PSDB, ajudei a liderar muitos desses projetos, me expus, e sem receio algum, porque sabia que estava defendendo o caminho certo, não só para colocar em dia salário dos servidores, para fazer investimentos como fizemos aqui em Passo Fundo, na saúde, em estradas, no aeroporto, no sistema penitenciário, enfim, muitos investimentos, mas também para diminuirmos impostos, como vai acontecer agora, em 1º de janeiro, que o Rio Grande do Sul vai ter os menores impostos de ICMS do Brasil, juntamente com Santa Catarina, Roraima e Amapá. Então eu acho que todo esse trabalho, agora com tudo que foi mostrado hoje aqui, demonstra que, do ponto de vista da representação política, estamos fazendo a nossa parte para que Passo Fundo e o Estado do Rio Grande do Sul se tornem mais competitivos do ponto de vista econômico, para que a gente possa gerar mais emprego, mais renda, e eu acho que esse é o intuito da representação política, que possa reverberar em melhores serviços públicos e uma melhora de vida para a população. Eu fico feliz aqui que tem muitas notícias boas, do ponto de vista de linha de crédito, capital de giro, de investimentos que os nossos bancos públicos estão podendo fazer agora e ofertar, sobretudo no momento de retomada econômica ao nosso empresariado, graças ao trabalho que fizemos no Parlamento e no Governo do Estado. Se em outros governos isso não era possível, é porque, de fato, faltou articulação política, faltou representação política para terem a coragem de tomarem essas medidas que nós tomamos. E eu falo com muito orgulho, não só por ter sido representante do Parlamento aqui em Passo Fundo da nossa população, mas também agora de poder representar essa população e todo o Estado do Rio Grande do Sul lá no Parlamento Gaúcho para fazer esse trabalho diferenciado e com toda a certeza, demonstrando agora já pelos números que a retomada econômica de fato aconteceu, porque embora 78 mil empresas fecharam no Rio Grande do Sul em razão da pandemia, e claro que gostaríamos que elas não tivessem fechado, que a pandemia não tivesse ocorrido, mas já tivemos aí um saldo positivo de 118 mil empresas que abriram. Então, além, um 118 mil, um saldo além daquelas 78 mil que fecharam e que já foram recuperadas e que agora mais 118 mil empresas. Então, acho que é muito positivo. O Estado do Rio Grande do Sul está mais competitivo e está se tornando aquilo que nós sonhamos, um dos melhores estados da Federação Brasileira. Representando o Sine de Passo Fundo, o coordenador Sérgio Ferrari falou sobre o balanço positivo dos programas que foi apresentado em relação ao estado e como isso reflete na cidade. Passo Fundo fecha o 9º mês positivo, um saldo de mais de 3 mil vagas positiva no ano. Saímos lá de 2016 de 12 mil vagas negativa, para hoje um saldo de 5 mil ali negativo. Notamos o crescimento vindo e os dados que o secretário nos apresenta é os dados que nós notamos aqui na cidade. Muitos investimentos, muitas pessoas procurando. E tem mais um projeto de todos aqueles que o secretário de desenvolvimento nos apresenta. A FGTAS também trabalha com microempreendedor, que é com o projeto TER, que é o Trabalho, Emprego e Renda, com recursos do governo do estado, através do Bandesul e bancos parceiros, para microempreendedores até 25 mil, que são aqueles microcrédito. Então, isso é um saldo positivo, temos uma questão positiva a nível de cidade, vimos que vai fechar positivo e acreditamos muito nessa retomada de muito sucesso para a cidade e cada vez nos tornamos um polo, referência para mais de 82 cidades e mais de 1,5 milhão de pessoas. Representante da Assembleia Legislativa, o deputado estadual Gilberto Capuoni ressaltou a influência dos programas econômicos e o impacto gerado em Passo Fundo. Bom, em primeiro lugar, dizer da alegria da gente estar aqui, poder falar com a TV Câmara e estar aqui acompanhando o secretário de Desenvolvimento do Estado, que é meu colega de Assembleia, companheiro de partido, deputado Edson Brum. E essa palestra que ele deu aqui, tão logo ele assumiu a Secretaria
de desenvolvimento, ele se inteirou dos programas que tinha, ele fez um almoço com a bancada do MDB e expôs isso. Eu fiquei encantado. Eu estou lá há 4 mandatos como deputado estadual e eu não conhecia esses programas. São instrumentos que o governo do estado tem, através da Secretaria de Desenvolvimento, para ajudar no crescimento do Rio Grande. Na época já eu sugeri para o secretário, para isso aqui, tu não pode guardar na gaveta. Tu tem que levar para o Rio Grande, marcar seminário nas regiões, através das associações comerciais, e levar o conhecimento dos empresários para que eles possam acessar esses programas e aumentar o desenvolvimento do estado. E ele já fez, eu já tinha encaminhado vários empresários para lá, hoje nós tivemos um em Erechim também, já tem 2 empresas lá com Fundo PEN aprovado, já colocando os programas em desenvolvimento, e hoje nós tivemos a felicidade de trazer aqui, na minha cidade, aqui na minha querida Passo Fundo, para que ele pudesse oportunizar a Passo Fundo o conhecimento dos programas que o estado tem. E já várias pessoas aqui manifestaram que vão ter interesse e isso vai ajudar no desenvolvimento do estado. E como já foi colocado aqui, nesse primeiro semestre de 2022, o Rio Grande do Sul teve um crescimento já de 27% com relação a 2021. Já isso muito é através desses programas que estão sendo implantados com o apoio da Secretaria de Desenvolvimento do Estado. E o Jornal da Câmara termina aqui. Uma boa noite e um ótimo final de semana.